louco, meu amor. Que merda você se meteu, hein? Um homem tão sadio, tão cheio de vida. Agora tá aí deitada nessa cama de hospital. Com um bojo. Mas eu prometo que vou tirar dessa, tá, meu amor? Nem que demore 1000 anos. Dona Catarina? Meu nome é Detetive Max. Quero lhe fazer algumas perguntas. Eu tenho suspeitas de que o atropelamento do Dr. Faraco possa ter sido criminoso, uma vez que o suspeito abandonou o local sem prestar socorro. Por acaso a senhora sabe se o Dr. Faraco tinha algum inimigo? Inimigo não, detetive. Mas como o Franco é um homem muito poderoso, não seria estranho se tentasse matá-lo, né? Claro, claro, dona Catarina. Nós temos informações de que no dia do atropelamento, o suspeito usava um par de botas pretas, tipo galocha de chuvas. Mas de qualquer forma, eu vou deixar um dos meus homens de prontidão para a melhor segurança do seu marido. Bom, dona Catarina, eu preciso ir no momento. Se a senhora tiver alguma pista ou informação que possa ajudar em nossas investigações, tá aqui o meu cartão. A senhora já sabe o que fazer, dona Catarina. Até breve. Você tá bolado comigo? Pô, fala comigo aí, bichinha. Pô, na boa, cara. Eu fiquei boladão mesmo, cara. Na boa. Pô, vi você no meio daquela rapaziada malandragem toda lá suada, fazendo samba, e a vizinhança toda vendo. Pô, fiquei boladão mesmo. Fiquei, pô, perdi as estribeiras, cara. Na boa mesmo. Precisava ter me jogado na cama com essa violência toda? Quase que eu bati com a fonte na quina da cama, tá? Já pensou se eu desmaio, se eu morro? Quem é que ia te sustentar, Zorzi? Quem? Não ia morrer, não. Tu ia virar uma purpurinazinha toda linda, toda colorida. Para, Zorzi! Esperta pra nós, uma pensa sapucaia com as suas tias e avós, assim podíamos ficar sozinhos. Eu sei, você fazendo tricô, eu trabalhando na Amway. Não quero mais saber de me incomodar, sua ausência me dói, sentado aqui neste bar. Só espero uma resposta, agora diga que sim, e nos mandamos pra cifreira. Eu sou parente de ser sim. Você é Não quero vacilação no nosso negócio, hein? A polícia tá fechando o cerco e nós vamos ser apanhados, hein? Qual é, Júlio? Se os caras subissem, as polícias, a gente ia acabar com eles, meu. É isso aí, essa polícia não tá com nada. A gente acaba com a raça deles, meu. Enche eles de chumbo. É isso aí. Cala a boca! Faz o serviço de vocês direito!
chegou! Aí, chefe. Aí, seu Gil. Tá aqui, ó. Acho que isso aqui paga aí o que eu tô te devendo. Assim que eu gosto. Isso é coisa fina, hein, Gil? Menino bom, assim que eu gosto. Isso. É... Tem uma nova novidade aqui pra tu. Da melhor qualidade essa aqui, ó. Essa aqui é especial que eu... Que isso? Fiz pra você. Isso é um novo cajuzinho. É. Isso, novidade. A droga poderosa, forte. Poderosa. Isso é uma nova moda. Esse é de graça pra você. Ô, Gil, como é que é o nome disso aqui mesmo, Gil? É o cajuzinho, meu irmão. É a nova onda do verão. Pega leve, meu irmão. Isso não é café, não, rapaz.